tanta sorte. Eu gosto tanto de ti. Oh, mãe. Apaixonei-me por um homem casado. Não foi? Parece estúpida. Quem é ele? Não conheces. Tem o César, coitado, gosta tanto de ti. Está muito bem. Não tem nada a ver. Não tem nada a ver, mãe. Agora lá que o jogo já começou. Tu não queres contar? Claro que sabes do que é que eu estou a falar. Pouca vergonha de andares metida com um homem casado, mais a teu professor. Não te lembras de mim para não é, Ivete? Devia. Quantas vezes é que eu já te pedi para não fazeres isto à hora que as pessoas estão a fazer o jantar? Mas não, tu para embicar, faz a esta hora, que é uma grande porcaria, não é? Quer dizer, tanto banho que tomas, afinal és porca. E o que tu pensas que faz com isso? Só cá a garrafa, faz favor. Mas qual garrafa, meu? Pois não queres, pelo amor de Deus, eu estou a trabalhar, dá cá isso, pá. Estás a falar esta merda, meu? Que porra é essa? João Carlos deve-me 10 mil euros. Trato o assunto consigo ou trato com o João Carlos? Como é que eu vou arranjar tanta guita, meu? Eu vou-te ajudar a resolver esta situação, mas tu vais ter que prometer que nunca mais vais-te voltar a meter em merdas destas. Estás a ficar com dúvidas? Precisava de falar consigo. O seu doutor anda metido com a minha filha, a Cláudia. Anda metido com uma rapariga que podia ser a sua filha. Mas acho que eu vim aqui para acabar com isto, já.